Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E hoje a gente vai ver quais são os novos carros que vão chegar pra gente e os novos desafios dos eventos sazonais da série 9, que vai chegar pra gente a partir de quinta-feira agora, às 11h30 da manhã. Se você não sabe nada sobre isso aqui, já se inscreva no canal. Eu já postei o último desafio da série 8, já tá aí no canal. Aproveita, dá uma olhada na descrição do vídeo, tem uma lista de dicas para jogadores iniciantes no Forza Horizon 5. Tem lista de top carros, dicas de configuração de tunagem, dicas de configuração do jogo também. Então fica ligado aí e já se inscreva. E pelo que eu tô vendo aqui, o nosso Horizon Nexus é uma homenagem a Hot Wheels, porque eu não vi nada além disso. Se você viu alguma coisa relacionada ao Horizon Nexus, deixe aí nos comentários, mas eu acredito que é isso mesmo. E como esse update 9 é uma homenagem a Hot Wheels, com certeza a maioria dos prêmios vão ser os carros da Hot Wheels. E aqui no primeiro evento sazonal, que começa na quinta-feira agora às 11h30, a gente vai ter aqui, completando 20 pontos, a gente vai poder pegar esse 2 jet. Ontem eu tava mostrando meus carrinhos da Hot Wheels e eu tenho até um modelo aqui, ó. E completando 40 pontos, a gente vai pegar Aventador J, que esse carro eu acho que ele é raro, porque eu não lembro de ter ganhado esse carro. Ali no canto a gente tem os desafios do Forzaton, o Forzaton diário também. A loja do Forzaton de verão já dá pra gente ver um Paganizonda na capa. A gente tem aqui as corridas online com carro estoque. Provavelmente a gente vai correr com o Corvette, ou esse Corvette vai ser o prêmio, Corvette 1970. A gente tem ali o Event Lab, dá pra ver ali uma placa de perigo e um radar de velocidade também. Ali tem uma foto de um Golf, que é o Desbravador, e embaixo a gente tem um prêmio de um carro, acho que vai ser uma corrida de velocidade. A gente tem uma corrida de Rally, que vai dar um Dodge Charger, e embaixo a gente tem uma corrida de Cross, que vai dar o Bonnie Shaker apelão. Na sequência a gente tem ali uma caça ao tesouro, que é bem legal quando funciona. Depois a gente tem ali um desafio de tirar foto, tem ali o Rivais Mensagem mensais embaixo, e o de cima tem um evento do Forza, deve ser algum tipo de rival mensal diferente também. Aqui a gente tem a loja, né, que na capa tava mostrando o Paganizonda, depois tem um Koenigsegg ali também, então é bom a gente ver o nível de disponibilidade desses carros para a gente gastar ou não nossos pontos. Agora a gente está no evento de outono, onde completando 20 pontos a gente vai poder pegar esse Barracuda. Eu não sou muito fã de Muscle, cara, mas é legal, né? E completando 40 pontos, a gente vai pegar o New EP9, que eu vejo muita gente perguntando como que faz para pegar esse carro. Eu acho esse carro muito bonito. Ali a gente tem os desafios do Forzaton, Forzaton diário. A loja do Forzaton, a capa é um Ital Design, carro muito bonito. A gente tem corrida online com carro estoque, que vai dar uma Lamborghini Countach. O Event Lab vai dar um Corvette 2015. Ali a gente tem os jogos da Playground Games. Embaixo a gente tem uma área de velocidade, que vai dar o Wheelspin. Eu já tô vendo ali uma área de drift e um desbravador. Na sequência a gente tem outra caça ao tesouro, que é bacana, mas às vezes não está funcionando. Na maioria das vezes não funciona. A gente tem um desafio de tirar foto. A gente tem um desafio do eliminador, que deveria dar muito mais que 2 pontos. E aqueles dois últimos ali, quando a gente faz no verão, por exemplo, ele vale para todas as estações. Na loja a gente tem um Ital Design e uma Ferrari F50, que é um carro bom, classe S1, um carro até legal. Agora a gente está no evento sazonal de inverno, que vai dar outro Muscle. Completando 20 pontos, você vai ganhar um Dodge Superbi, que é um carro clássico e muita gente gosta, mas eu não sou fã desses carros antigos. E completando 40 pontos, a gente vai poder pegar esse Zenvo, que a gente já testou ele, esse carro é raro, né? Esse carro não tancou muito não, tá? Na sequência, a gente tem os desafios do Forzaton, que vai ser com um caminhão, e a gente tem os desafios diários do Forzaton. Loja do Forzaton, né? Já tô vendo que tem uma caminhonete ali. Essa caminhonete eu acho que ela é rara. Depois a gente tem um Horizon Arcade. A corrida online vai dar pra gente um Ford Mustang. Esse Muscle aí eu acho bonito. Já tô vendo ali um Event Lab, uma área de velocidade e uma área de drift ali.
As duas, área de velocidade e drift sempre dá o USP. E ali no cantinho eu tô vendo que a gente vai ter um desbravador e uma corrida de velocidade para ganhar uma Hammer. Aqui a gente tem um desafio de tirar foto, um desafio no modo online e aqueles dois ali, normal. A loja do Fusatão vai dar esse Toyota, né, que eu acredito que esse carro era de evento sazonal, então é um carro que muita gente vai querer. E o Venom GT é um carro que, né, ele sempre foi nerfado. Esse aqui é o evento que eu acho que vai ser o mais interessante, né? Porque completando 20 pontos no evento sazonal de primavera, a gente vai poder pegar esse Hot Wheels. Esse modelo aí eu também tenho, ó. E completando 40 pontos, a gente vai poder pegar esse Peel Trident. São dois carros aí que tem um nível de raridade bacana. São dois carrinhos exóticos, eu tenho certeza que a galera vai gostar. A gente tem ali os desafios do Fusatão, Fusatão diário. A gente tem a loja do Fusatão que vai dar uma Lamborghini ou Spider, não sei o nível de raridade desse carro. A gente tem aqui corrida online para a gente ganhar um Chevrolet Camaro 69. O Event Lab vai dar um Ford Mustang S5. A gente tem ali jogos da Playground. Eu tô vendo ali uma placa de perigo, um radar de velocidade e uma área de velocidade. Tem duas corridas ali que as imagens não estão disponíveis, mas dá para ver que é uma corrida de velocidade e uma corrida de rua. Depois a gente tem aqui uma caça ao tesouro. Depois a gente tem um desafio de tirar fotos. Mais um evento online e pronto. A loja do Fusatão, na minha opinião, é a melhor porque ela vai dar uma Ferrari FXX, que é um carro muito bom na classe S1. Quem gosta de corrida online sabe que esse carro é mega apelão. E aí, deixa nos comentários o que você achou desse update 9. Eu, sinceramente, não gostei muito. Eu esperava que chegasse pra gente alguns carros modernos. Pelo menos os carros da DLC, a maioria são carros modernos, vai ser bacana. Lembrando que essa vai ser a última DLC, tá? A partir das próximas DLCs, a gente vai ter que pagar por elas. Eu quero aproveitar também e agradecer todos os amigos que estão adquirindo os produtos da Overclock com meu cupom. Para quem não conhece, esse produto aqui é natural, 100% saudável, que a gente está substituindo pelo energético para você ter mais foco, concentração, disposição durante o dia. Para quem gosta de estudar e toma bastante energético, faz academia, cara, substitua por esse produto que é muito melhor. Muitos seguidores aqui do canal, inclusive eu que já adquiriu esse produto para experimentar, está comprando novamente. Inclusive eu estou esperando o meu chegar, que é transportadora não traz nem a pau. Então, se você achar interessante o produto, aproveita o link na descrição e compra com o meu cupom também para você ajudar aqui o canal, beleza? Até o próximo vídeo.